Olá, gente, sejam bem-vindos a mais uma aula de hidráulica e pneumática. Vamos continuar. Esse é o vídeo número 3 e nós estamos resolvendo umas questões aqui que caíram em vários concursos, concursos atuais, né, 2021, CODEVASP, engenheiro mecânico, tem muita questão de técnico também. As de engenheiro são mais fáceis. Talvez elas colocam as coisas, os conteúdos técnicos. E aí, as provas de nível técnico são até mais complicadas. Você vai perceber que essa prova é uma prova recente, muito boa. Da CESP, você tem que marcar certo ou errado. Geralmente, nesse tipo de prova, você ganha um ponto quando acerta e perde um quando erra. Se deixa em branco, né? Fica com zero. Então, o símbolo a seguir representa um acionador por solenoide? Sim, né? Solenoide com bobina proporcional. Proporcional aqui é por causa dessa flecha aqui. A solenoide na nossa simbologia, eu coloquei essa questão de propósito porque está lá no nosso PDF. Vai lá, dá uma olhada na simbologia da norma ISO, contém lá, né? A flechinha é devido a esse controle, essa flechinha que sempre indica um controle. Controle, né? A solenoide, ela é muito utilizada para automação, né? Porque eu coloquei a definição dela aqui embaixo. São bobinas eletromagnéticas, quando energizadas, geram um campo magnético capaz de atrair elementos. Essa atração aqui que você vai utilizar bastante em prol da automação. Automação industrial. Atrair elementos com características ferrosas, né? Ferro magnético, comportando-se como um ímã permanente. Então, daí, muito utilizada mesmo. Para contrapor, né, a esse acionamento de válvula, sempre acoplado na válvula, né? Então, tá aquela válvula aqui, blá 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 para cá. Este aqui já coloquei para nós definirmos um pedal. Pedal. O que que nós podemos ter também? Nós podemos ter botões, botoeira, né? Podemos ter alavanca. Alavanca é assim. E podemos ter solenoide. Solenoide. Essa daqui vai perguntar sobre uma prova de técnico de manutenção 2016. É mais antigo, mas ainda cai, sempre cobra a mesma coisa. A da Eletrobras, prova da Eletrobras. Nunca muda. O acionamento do atuador pneumático simples é feito através de uma válvula D. O atuador pneumático que ele está falando é esse daqui. Simples, ele tem um retorno por mola, e o avanço é pela pressão aqui. E a válvula é de duas posições, uma, duas. Conta aqui. Duas posições, quantas vias? As vias são contadas por esse ponto. Uma, duas, três vias. Três vias. Duas posições. Como é que fica a nomenclatura? 3 por 2 vias. Acionada por pedal. Pedal. Retorno por mola também. A mola é a força responsável pelo retorno. Tem uma trava aqui, ó, tá vendo? No pedal. Significa o quê? É intuitivo.
você pisa e pode tirar o pé que vai ficar pisado, né? Não precisa de manter o pé. Tá lá o sapatão. Não precisa de manter o sapato pressionado no pedal para ficar ativando, entende? A válvula pode soltar e vai ficar. Depois você dá outra pisada, ela retorna para a posição original através da força elástica da mola. Entendeu? E ela é normalmente aberta. Aqui, ó, essa posição aqui está aberta, é um NA. Então, ó, normalmente é aberta, fechada eu elimino. Fechada. E ela é 3 por 2, né? 3 por 2, 2 por 2 elimina, 2 por 2 elimina. Botão eu elimino, que não é botão, é pedal. Pedal aqui tá certo. Certo, NA tá certo, 3x2 tá certo, letra C. Botão tá errado, botão. Essa aqui até colocou pedal, mas como é 2x2, né, não tava certo não. Ficamos com a alternativa C. Vamos para a próxima. Vamos falar um pouquinho de chicana, né? Caiu no técnico de laboratório. Claro que vai falar de chicana, né? Cai muito. Então, esse direcionamento por questões de concurso, ó, do IFE, Rio de Janeiro, Instituto Federal, 2017. Relativamente recente. O que que a chicana faz? Que eu vou colocar na letra E. Nem vou falar. Tô dando aula, nem tô. Só uso o exercício por questão de conveniência. A chicana, eu vou desenhar um reservatório. Era para ficar quadrado, tá? Aí, ó, você tem entrada de fluido aqui. Por um exemplo, né? Um exemplo hipotético. O fluido vai chegar todo turbulento, batendo aqui, gerando vórtice. Aí eu vou colocar uma chicana. A chicana é uma parede. Uma parede responsável por barrar e vai permitir que o fluido tenha que passar por aqui obrigatoriamente. É um labirinto. Colocado nessa disposição aqui, o que que vai acontecer? Se o fluido entrou quente, ele vai reter calor na chicana e vai expulsar o calor para cá para fora. Se entrou com partículas estranhas, ela vai acabar se depositando, porque o fluido vai se movendo aqui. E vai se acalmando no seu regime, fica um regime mais laminar, deixando de ser turbulento, e ele vai acabar com que as partículas fiquem depositadas no fundo. Partículas estranhas depositadas no fundo, no caminho, devido à chicana estar restringindo o movimento. O que que ela faz? Evita a turbulência, separa o ar também. O ar vai ficando aqui na turbulência e vai ficando mais calma. Aí você pode ter uma purga, a purga para a atmosfera, entendeu? Assentamento de materiais estranhos e ajudar a dissipar calor por meio das paredes. Questão típica, falando muito bem do dispositivo chamado de chicana.
Isso daqui é uma válvula. Uma válvula, olha. Mais uma vez as solenoides aqui. Solenoide, só pra gente consagrar aí a definição, né? Afirmar mais ainda no conhecimento da gente para ficar consolidado, né? São quatro vias, mais treinado em três posições, são três envelopes, três posições, três posições. Então, 4 por 3 vias. 4 vias, ele facilitou, ó, 3 posições. Solenoide, que é o acionamento. O que está errado aqui? 3 está errado, 6 está errado, botão está errado e botão está errado. Então, letra B. As outras são eliminadas. Vou dar uma quebrada no vídeo por aqui. Você pode fazer um alongamento e dar uma descansada e beber um café para voltar a fazer outra atividade.